o Ministério Público do Paraguai decidiu não acusar o ex-jogador Ronaldinho Gaúcho e o irmão dele, Assis Moreira, por terem entrado no país com os passaportes e documentos falsos. Ed Polo entra no caso agora com esses detalhes. Link para São Paulo. Link para São Paulo. Ed Polo, o mensageiro da desgraça. Siqueira, os promotores do Ministério Público do Paraguai, eles entenderam que os dois admitiram o erro de usar o passaporte falso e a promotoria acreditou que eles foram enganados em sua boa-fé. Enganados com passaporte falso? Enfim, a liberação aconteceu hoje à tarde, mas o retorno deles ao Brasil ainda não está confirmado. Eles foram beneficiados porque, na verdade, eles contribuíram com a justiça. Ficaram 8 horas lá depondo, dizendo que o passaporte não era deles, que eles ganharam esse passaporte, enfim, que eles não tinham nada a ver com essa história. E, por incrível que pareça, a lei paraguaia permite que, nesse caso, os suspeitos sejam liberados sem denúncia. Olha só, hein? O mesmo não aconteceu com outras três pessoas. Um brasileiro de 45 anos, empresário, Vilmondes Lira. Esse Vilmondes Lira que entregou os passaportes, não soube explicar também. Uma história confusa, né? Ronaldinho com passaporte falso no Paraguai. O empresário que deu não sabe por que deu, não soube dizer como, tá lá preso, prisão preventiva. E outras duas paraguaias que emprestaram o nome. Que coisa, hein? Emprestaram o nome, os documentos, as informações delas pro passaporte do Ronaldinho. O passaporte é verdadeiro, as informações são falsas, enfim, tá todo mundo preso, menos os dois. O que aconteceu é o seguinte, meu irmão, só para resumir o caso. Na quarta-feira, Ronaldinho Gaúcho saiu daqui com o irmão para cumprir compromissos esportivos, né, contratos publicitários no Paraguai. Saíram com a identidade brasileira do aeroporto de Cumbica, foram lá para o Paraguai, na sala VIP, receberam passaporte e tentaram entrar com passaporte falso. É o promotor que diz, não sou eu. Paraguaio. Aí os caras olharam lá e falaram, isso aqui não, como não é ele não. Mas não prendendo da hora. Foi pro hotel e aí no hotel, né, porque é celebridade, a polícia foi lá e confiscou o garoto. Ele ficou 8 horas depondo e disse que ganhou esse passaporte porque ele achava que era uma pessoa importante, que não sabia o que fazer. Olha que coisa, vai contar essa história para macaco. Eu não acredito, mas estou esperando, na verdade, ele contar isso oficialmente. A vinda dele para o Brasil ainda não foi determinada. A defesa disse, só para finalizar, que eu sei que eu estou me estendendo, né? Que vai esperar o processo terminar lá para eles voltarem. Ou seja, né? De toda essa história, eu só posso dizer uma coisa. Vivi Siqueira para ver paraguaio prender brasileiro por mercadoria falsa. Ah, eu nunca achei que isso fosse acontecer. Paraguaio falsificando o Brasil. Ah, meu Deus. Vai daí, Siqueira, porque o mundo tá acabando e eu tô descendo dele. Sensacional, Ed Polo. Sensacional. Ed Polo, o mensageiro da desgraça, disso tudo. Viver pra crer, né? Um brasileiro consegue entrar no Paraguai com um produto falso, que é o passaporte. Mas vamos lá, vamos lá. Vamos falar em defesa do Ronaldinho Gaúcho. Olha, ele foi enganado. O Ronaldinho Fenômeno também não foi? Não entrou no quarto com dois travestis e só descobriu 2 horas depois que não era? Que não era mulher? 2 horas depois? 2 horas depois? Nossa. Ou vocês esqueceram? Esqueceram? O Ronaldinho Fenômeno? Ele disse, oxe, eu nem vi. Eu nem senti. Rapaz, eu achei que era, não sei. Depois de 2 horas, descobriu que não era mulher. Se enganou. Por que que o Dentuço também não, né? O Gaúcho não pode se enganar? É a vida. A vida é assim, meu filho. Você também pode ser enganado.